Isso aí, pessoal, hoje a gente vai montar a máquina do Ricardo aqui na minha casa, porque tem mais espaço aqui. Então essas são as peças, esse é o gabinete, um case mod de gabinete antigo. Eu gosto dessas coisas mais old school, mas pode crer que o conteúdo aqui é bem atual. E aí pessoal, antes de continuar a montagem do computador, eu acabei perdendo parte do começo ali, onde mostra a placa-mãe. Então eu tô aqui para mostrar para vocês a caixa dela, é uma 78LMT USB 3. Lembrando que toda a configuração desse computador vai estar na descrição deste vídeo.
puderam ver, era um gabinete antigo, mas o conteúdo era bem atual mesmo. A passagem de cabos, ela não tinha como se passar por trás, a gente teve que fazer pela frente ali mesmo, mas a gente conseguiu ainda fazer um gerenciamento de cabos, a gente conseguiu fazer um gerenciamento de cabo que ele ficasse um pouco mais limpo e bem livre para a respiração do ar, tá? Ele também tem aquela mania de deixar a lateral do computador aberta, tô olhando pro meu aqui que também tá aberta, vive aberta, né? E aí pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar seu curtir, se inscreva aqui embaixo para mais vídeos como esse. A gente se vê na próxima e valeu!